Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. Teve youtuber que essa semana aí foi explanado que tinha 3 namorados. Olha o exposit dele. 3 namoradas? Eu sou safadão. Olha que exposit bom. Pra administrar uma já é difícil, 3 é foda. O cara foi um desgraçado. Eu não.